situação que eu tive há 2 meses atrás. Esse homem levando 2 homens para lhe matar. Um homem mais forte e outro mais magro. E ele chegava, eu vi no sonho, viu? E eu falei para ela e ela disse para mim: mãe, mas ore por mim. A mãe da cantora Sara Mariano fez declarações inéditas sobre o relacionamento da filha com Ederlan Mariano. Bastante emocionada, ela afirmou que teve uma revelação há 2 meses atrás, onde Deus lhe mostrou que Ederlan estava tramando a morte da sua esposa. Ela conta que alertou a filha e afirmou que tudo o que ele está falando sobre as traições é mentira, pois ele pagou pessoas para afirmar que teve caso com Sara Mariano. A gente está chegando aqui com a mãe de Sara. É muita dor, né, dona? É muito sofrimento. Conta pra gente. Calma. Olha, é muita dor. É muita dor que eu não sei nem o que falar, nem o que dizer. Porque um homem desse que foi ajudado tanto pela minha filha, ele não tinha o que fazer isso. Adiante de tudo, ele ainda está condenando, pagando pessoas para poder falar que a minha filha traiu ele, o qual ela não fazia isso. Porque o Deus que me revelou a morte dela antes, Deus ia me revelar o que estava acontecendo. E eu creio que essa mãe que está aqui adiante de vocês, ela fala com todas as forças do rei que a minha filha não era uma traidora. Ela era uma mulher de Deus, que buscava a Deus com fidelidade, para dar comida a ele, para ajudar a filha dele. Ele nunca deu nenhuma roupa íntima dentro do casamento dele. E nunca ajudou para hoje esse homem fazer uma barbaridade dessa. Mas adiante do rei, eu perdoo esse homem. E que ele seja feita a justiça do Senhor, não só da terra, mas de Deus primeiro. Ela chegava da igreja e ele estava bêbado. Teve um dia que ela abraçou a filha dela, porque ele estava nu e querendo fazer sexual com ela, viu? E aí ela disse assim: respeita, rapaz. E eu tenho um amigo policial e eu vou chamar esse amigo e vou dizer para ele: você fala que eu vou acabar com toda a sua raça, aonde você estiver, viu? E aí ela disse assim: mãe, eu tenho muito medo. Eu tenho muito medo de falar para a polícia e ele for solto depois e me matar. Sua filha já tinha sido agredida por ele? Já. Verbalmente, com palavras, também a socos, porque Deus me revelou e eu dizia para ela: não, mãe, nos começos eu vi na minha casa, e ela disse: não, mãe, não é verdade. Ah, depois foi que ela foi dizer: mãe, eu não aguento, ele me agride de todas as formas. Ela disse: mãe, desde que a morte nos separe, e eu prometi para Deus esse casamento, e eu vou cumprir. Eu digo: minha filha, a revelação que eu tive há 2 meses atrás, esse homem levando 2 homens para lhe matar, um homem mais forte e outro mais magro. E ele chegava, eu vi no sonho, viu? E eu falei para ela e ela disse para mim: mãe, mas ore por mim que eu tenho uma agenda muito grande e eu só posso sair daqui só em novembro. Aí eu disse: premeditado, ele armou, meu filho. Pode ter na certeza que ele armou. E todas essas conversas são mentirosas, porque a minha filha nunca traiu. Essa daqui, nunca escondi da verdade. Essa daqui já foi uma coisa que não poderia ser nem fazer. E não aceitei. Não era a Sara que eu ia aceitar, viu? E ele sabe disso. A última palavra que ele disse: eu sei que a senhora é uma mãe verdadeira. E eu falo isso na cara dele, ele vai confessar se ele, na minha cara, porque eu disse, ele disse: eu tenho muita consideração pela senhora e eu sei que a senhora não escondia. Porque a guarda da criança agora? Sim, a guarda. Eu quero. Não quero deixar, não porque seja a mãe dele, seja. Porque não quero. Não quero que ele tenha contato com essa filha dele mais. Viu? Que a minha filha, ela vai ser criada como elas aqui. A minha filha foi criada. E depois foi ser evangélica através de mim, esta aqui também, a minha outra filha que não pôde vir, entendeu? Então assim eu vou criar a minha neta com a condição que eu tenho, o que eu não pude dar para Sara quando era criança, hoje eu tenho condição de dar para minha neta, né? Posso até chegar, pode mandar até alguém para ver lá minha casa, a condição que eu tenho para a guarda da minha neta. Ela vai levá-la para o Maranhão. Sim, mas a depois eu estou de volta para Fortaleza e todos vocês podem saber que eu vou para perto da minha filha também. Eu quero dizer para vocês aqui que foi pelo dinheiro que ela tinha, pelos cartão. Mas eu vou lhe dizer que
que eu falei pra você. Ele, eu tenho áudio, viu? Tenho prova disso, dessas coisas que eu tô falando. Agora, do pai dele, que ele todo final de semana ia pra lá e bebia, viu? Ele bebia e essa última vez ele planejou roubar 5 mil em moeda do pai dele. Bebeu e roubou. E ainda amaldiçoou o pai dele. E aí de lá pra cá a maldição completou. Viu? Se completou. Não teve mais paz na casa da Sara porque ela disse que não ia aceitar isso. Viu? E ele disse que não perdoava o pai dele. A senhora vai fazer o reconhecimento agora aqui no ML? Vou. Em nome de Jesus, vou. O plano que ela tinha, ela disse assim: mãe, o dinheiro que eu tenho, eu vou reservar para me manter uma loja fora daqui. Porque eu não posso sair fugida porque eu não sou ladra. Eu sou uma serva do Senhor. Mas eu tenho que cumprir com a minha agenda. Mas em novembro eu prometo para a senhora. Quando deu, na segunda-feira da semana passada, eu falei por telefone, ela estava na academia. Porque ele não podia ver os áudios, o qual aquele infeliz já tinha clonado. Já tinha pegado o celular dela. Um dia ela disse que se acordou: mãe, eu estou assustada, mãe, eu estou assombrada. Ele estava em pé olhando para ela. E a filha dele disse: mãe, o pai pegou seu celular e levou lá para o estúdio. Ele já pegou tudo do seu celular. Ele monitorava ela. Sim, deixa eu dizer, minha irmã. Se esse homem tivesse a certeza que ela fosse uma traidora, você não acharia que ela levava esse celular para a delegacia, para o delegado ver as traições dela? Ele levava, minha irmã. Mas ele é um mentiroso safado. Viu? Alma cebosa, que ele não teve a capacidade de pegar o celular. Tá aqui, delegado. Tá sumida, eu não tenho culpa. Mas o celular tá aqui com todas as provas. Mas ele foi deletar. Porque ele é o único alma cebosa. Vai falar agora com a gente, advogado criminalista que está acompanhando a família. Doutor Marcos, depoimento forte. Na manhã desta segunda-feira, a presença da mãe de Sara. Os próximos passos a partir de agora, doutor. Nós temos a prisão de Ederlan, nós temos aí o trabalho de inteligência da Polícia Civil. Outras pessoas devem ser presas nas próximas horas, ainda nesta segunda, doutor. Marcelo, é isso que você está falando. É uma situação triste, absurda, que acaba nos mergulhando na tristeza, né? Mas enfim... Ela vai fazer agora aqui esse reconhecimento, a liberação do corpo. E logo em seguida vamos à delegacia, porque ela vai prestar o depoimento. Não somente a mãe, como a irmã. Porque como ela bem disse aqui, como o doutor Evaldo já vem falando, doutor Marcos, existem outras pessoas envolvidas nesse fato criminoso. E que a gente precisa encontrar o mais rápido possível. O enterro vai ser aqui na Bahia ou em Ceará? Pelas movimentações, acreditamos que é aqui mesmo, no estado da Bahia. A irmã de Sara Mariano, Soraya Correia, também se manifestou e manda um recado para Ederlan Mariano e vai aos prantos. Como é que está sendo para vocês, diante desse fato, diante de Ederlan a confessar o crime? Está sendo doloroso e estão pedindo força a Deus, né, para tudo isso que tem acontecido. E como sempre eu tenho dito, que isso foi premeditado. A gente tem prova, enviamos para a delegacia, ele sempre ameaçando a minha irmã, certo? E eu creio que isso aí não foi ele só, tem mais gente envolvida, porque uma atrocidade dessa que cometeram com minha irmã, não, ela não merecia. Quem conhece ela sabe que minha irmã era de boa índole, que minha irmã era uma serva de Deus. E nós estamos arrasados com... o monstro que fez isso com minha irmã e as pessoas que fizeram, que ajudaram, viu? Eu quero que paguem por isso e eu quero perguntar aqui para o Ederlan: quanto custou a vida da minha irmã? Quanto custou a vida da minha... É um momento de dor para Soraya, irmã de Sara, que acabou de reconhecer o corpo aqui no ML. Que Deus conforte os familiares. Deixe o seu comentário. Não se esqueça, se você ainda não for inscrito, já se inscreva aqui no canal, ative as notificações, deixe o seu like, compartilhe o vídeo com mais pessoas. Muito obrigado e que Deus te abençoe.